Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Jesus Mosquera e o STJ Notícias está no ar. Terceira turma do Superior Tribunal de Justiça mantém percentual a ser recebido por advogados em contrato de êxito firmado em ação de inventário. E você vai rever nossa entrevista com a advogada Denise Costa Eleutério, que falou sobre as leis de combate ao racismo e à injúria racial no Brasil. E ainda, negada a redução de área de proteção ambiental em condomínio localizado no estado de Santa Catarina. O STJ Notícias começa agora, conectado a você. O STJ Notícias desta semana começa com uma decisão da terceira turma. Para os ministros, o contrato de êxito estabelecido para pagamento de honorários advocatícios não pode ser modificado em função do aumento do valor a ser recebido. Foi reconhecida a cláusula contratual que estipulou o percentual de 20% sobre a herança. Os ministros da terceira turma do STJ aceitaram recurso de advogados que atuavam em uma causa envolvendo uma herança e tiveram os honorários por êxito reduzidos de ofício pelo juiz de primeiro grau. O contrato estabelecia 20% do valor do patrimônio obtido, o que foi reduzido para 10% quando ocorreu um aumento no valor a ser recebido pelo herdeiro. O valor patrimonial da herança foi de R$ 300 mil, estimados inicialmente para 1,47 milhão. Com isso, os honorários, consequentemente, aumentariam de 60 para R$ 294 mil. Mas o juiz de primeiro grau reduziu de ofício as verbas dos advogados e a sentença foi confirmada pelo Tribunal de Justiça do Espírito Santo. Foi considerada a necessidade de proteger os interesses do herdeiro. Mas, para a relatora do caso no STJ, ministra Nancy Andrighi, ao contrário do que entendeu o tribunal de origem, não houve prejuízo ao menor, e sim aumento substancial no valor da herança após o trabalho dos advogados. A ministra destacou ainda que o contrato estabelecido foi benéfico, já que condicionou a remuneração dos advogados a um evento futuro e incerto. Os ministros consideraram também que se trata de um ato de simples administração do inventariante, que independente depende de autorização judicial. Assim, a terceira turma reconheceu a validade da cláusula contratual que estipulou honorários de 20% após o êxito. Ele trata de um processo que os honorários são contratuais, os honorários pactuados, que eles têm alguns subtipos, entre eles honorários pactuados, que são aqueles honorários de início, que o advogado cobra uma quantia para iniciar o trabalho. Existem os honorários de êxito, que é aquele que o advogado recebe se realmente tiver êxito na causa. Sexta turma do Superior Tribunal de Justiça aplica a nova lei de importunação sexual a crime praticado sem violência ou grave ameaça. No caso analisado, o réu foi acusado de apalpar publicamente por cima da roupa os seios de uma mulher. Conduta que, infelizmente, ainda acontece com frequência no dia a dia. Dados do Instituto Datafolha mostram que nas ruas, uma em cada três brasileiras adultas declara já ter sofrido assédio sexual, sendo que 25% sofreram assédio verbal e 3% físico, além das que sofreram ambos. Ela estava no coletivo e um homem sentou ao lado dela, né, e ele começou a mexer com ela e ele chegou até a ejacular nela. Eu tenho uma prima que ela estava dentro do ônibus, o cara estava com os órgãos dele para fora, se masturbando do lado dela, e ela teve que fazer um escândalo dentro do ônibus. O réu foi condenado em primeira instância por estupro, com pena de 6 a 10 anos. Mas em segundo grau, a conduta foi desclassificada para contravenção, sob pena de 15 dias a 2 meses. O Ministério Público do Paraná recorreu da decisão, pedindo o enquadramento no crime de estupro previsto no artigo 213 do Código Penal. Inicialmente, em decisão monocrática, a relatora no STJ, ministra Laurita Vaz, aceitou o recurso para restabelecer a sentença que havia condenado o réu por estupro. Mas a defesa recorreu ao colegiado e alegou que a revisão do acórdão da Justiça Estadual teria contrariado a súmula 7 do STJ, que impede o reexame de provas em recurso especial. Com a entrada em vigor da Lei 13.718 deste ano, que tipifica a importunação sexual, a ministra votou então pela concessão do habeas corpus de ofício.
A ministra Laurita Vaz ressaltou que, apesar de reprovável, a conduta do réu não pode ser igualada ao crime de estupro, que requer uso de violência ou de grave ameaça. Os ministros da sexta turma seguiram o voto da relatora, considerando a superveniência de lei penal mais benéfica ao réu e fixaram a condenação em 1 ano e 2 meses de reclusão em regime inicial semiaberto. Quitação do contrato de financiamento não tira a obrigação da seguradora de indenizar os compradores por vícios ocultos na construção de imóveis. Moradores de um conjunto habitacional de Natal, no Rio Grande do Norte, entraram na justiça devido ao risco de desabamento das casas. Ivan mora nesta casa no bairro Jardins Mangueiral, em Brasília, há 4 anos. 1 ano depois da mudança, encontrou as primeiras rachaduras na parede. Depois apareceram no piso. Ele conta que vários moradores estão passando pelo mesmo problema e já procuraram os responsáveis pela obra. Mas nada mudou. O que eles explicaram é que nesse período de adaptação, o solo, que ele é compactado, ele cede um pouco para a casa poder... Não sei se é fixar, não sei o termo correto. E aí essas rachaduras são normais. O sonho da casa própria virou frustração. Você paga caro no imóvel, você pensa que é uma coisa de qualidade, que é uma coisa boa, mas na verdade você vê que não é aquilo tudo. O sonho da casa própria acaba se tornando uma ilusão. Os moradores da cidade de Natal estão passando por uma situação parecida com os de Brasília. As casas construídas em um conjunto habitacional apresentaram rachaduras, paredes fissuradas, quedas de reboco e instabilidade dos telhados. Por causa da ameaça de desmoronamento, os compradores entraram na justiça para que a seguradora, que foi contratada junto com o financiamento, fizesse os reparos. Em primeira instância, a seguradora foi condenada a pagar os valores para recuperação dos imóveis por vícios ocultos, ou seja, aqueles que o consumidor só consegue identificar depois que utiliza o produto. Este advogado explica que não existe um prazo para um vício aparecer. O vício oculto é todo aquele vício que não está aparente à visão. Efetivamente, ele não está à disposição de qualquer leigo olhar e verificar a existência do mesmo. Ele vai aparecer, ele vai eclodir após o uso do bem. Algumas vezes acontece com 1, 2 anos, mas pode chegar a 10 anos essa situação de aparecimento. O Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte entendeu que a empresa não tinha obrigação de indenizar. Por isso, os moradores recorreram ao STJ. Ao analisar o caso, a relatora ministra Nancy Andrighi destacou que o seguro habitacional é requisito obrigatório para financiar um imóvel pelo sistema financeiro da habitação e tem o objetivo de resguardar os recursos públicos direcionados à manutenção do sistema. E isso, de acordo com a magistrada, também obriga que a seguradora evite pretextos para tentar se eximir da responsabilidade com relação aos riscos previamente cobertos pela garantia. Assim, a ministra considerou que os recorrentes devem ser devidamente indenizados pelos prejuízos sofridos, conforme estabelece a apólice. O advogado explica o que a pessoa pode fazer caso passe por esse tipo de situação. Ele deve imediatamente entrar em contato com aquela pessoa, seja consultora, seja seguradora, que seja a responsável por sanar os problemas, a fim de que ela tenha ciência do ocorrido. Não tendo solução amigável, o ideal é procurar a justiça. O STJ Notícias vai para um rápido intervalo e na volta você vai rever uma reportagem especial sobre racismo e injúria racial, além da nossa entrevista com a advogada Denise Costa Eleutério, que falou sobre o assunto. Eu volto em instantes, não saia daí! O mundo moderno gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza 2 publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui, você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição,
por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação, ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto. Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. O STJ Notícias está de volta e no programa desta semana vamos reprisar a reportagem especial sobre racismo. A Constituição Federal de 1988 determina como objetivo fundamental a promoção do bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. A injúria racial está tipificada no Código Penal e a Lei de Crime Racial, criada há 29 anos, define os crimes resultantes de preconceito de raça ou de cor. Você vai conhecer a história de quem enfrenta obstáculos diários para se firmar na vida social e profissional e como o STJ tem julgado os recursos de racismo que chegam ao tribunal. Você vai rever nossa entrevista com a advogada Denise Costa Eleutério, que respondeu às perguntas enviadas pelos internautas. Vamos assistir. Esta é Daniele Moraes Alves, conhecida como Dani Black, 29 anos, administradora e terapeuta comunitária. Sua principal atividade? Afastar jovens de qualquer tipo de violência. O que a motiva a ajudar pessoas negras e da periferia? As marcas do racismo. Me violentaram, me desestimularam, me agrediram, me tiraram o que é de direito, inclusive o próprio direito de ser, de ir e vir, de falar, de ser quem eu sou. Daniele se fortaleceu, mas enfrenta até hoje o preconceito por causa da cor da pele. O exemplo disso, segundo ela, está nas entrevistas de emprego. O racismo é uma das barreiras que impede Daniele de mostrar sua qualificação profissional. O fato de eu ser uma mulher negra e me vestir como eu me visto, falar como eu me falo e me portar como eu me porto, isso era uma coisa que barrava. As pessoas usavam isso como motivo de você não tem o perfil da nossa empresa, por eu ser quem eu sou. Assim como Daniele, outras tantas enfrentam obstáculos por causa da cor da pele na busca por emprego. Dados do IBGE mostram que a mulher negra ganha 43% menos que as brancas. As mulheres negras são as que mais fazem serviços domésticos, o que prejudica a sua participação no mercado de trabalho. São quase 19 horas por semana. Mais de 40% de mulheres negras estão concentradas em empregos informais. Entre as brancas, o percentual é de 30%. Os menos afetados pela informalidade são os homens brancos. No Brasil, se achar que a pessoa da pele escura ela é inferior à pessoa da pele mais clara, é que nós hoje vemos a invisibilidade que é colocado o negro do Brasil. No racismo, por ele ser estrutural e institucional, ele faz com que nós sejamos maioria populacional, mas ainda somos uma minoria política, uma minoria ainda nos cargos de poder no Brasil. E chegar à magistratura não significa que o preconceito por causa da cor da pele acaba. A maior dificuldade do juiz Fábio Francisco Esteves continua sendo a desigualdade racial. Existe aquilo que a gente chama de racismo institucional e também estrutural em alguma medida, mas quando eu estava na universidade, por exemplo, aliás, antes mesmo de eu ingressar na universidade, a maior dificuldade, a maior barreira que eu via para transpor essa caminhada da magistratura era não visualizar lá no, na frente alguém que eu pudesse ter identidade, um semelhante meu, né? E isso é complicado, porque aí você
E em algum momento você vai desacreditar essa possibilidade. Para combater o racismo, o juiz promove o Encontro Nacional do Juiz Negro para debater, entre vários pontos, a dificuldade de prestação da jurisdição por ser negro e a necessidade de uma magistratura mais plural. Nas primeiras semanas de trabalho minha, tive um julgamento de uma injúria racial. E durante, antes de começar o julgamento, o advogado passa pela sala e percebe que eu vou fazer o julgamento, ele diz para o assistente dele que eles estariam ferrados porque quem estava julgando era um neguinho. Então, veja, você está dentro de uma instituição judiciária, você está dentro de um processo judicial que está tratando de injúria racial e aí você tem esse tipo de comportamento. Então, e aí é claro, tem esse aspecto da social que você precisa da educação para essa questão, precisa da punição, mas a instituição também tem que fazer isso. De acordo com o Código Penal, a injúria racial atinge a honra de alguém com a utilização de elementos como a raça, cor, etnia, religião ou origem, com detenção de 1 a 6 meses ou multa. Já o racismo, segundo a Lei 7.716, de 89, é a discriminação de um determinado grupo ou coletividade. A pena é de 2 a 5 anos de reclusão. Tratando-se de crime de racismo, incide sobre o tipo penal a cláusula de imprescritibilidade prevista no artigo 5º da Constituição Federal. A jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça é firme no sentido de que o crime de racismo não se restringe aos atos preconceituosos em função de cor ou etnia, mas abrange todo o ato discriminatório praticado em função de raça, cor, etnia, religião ou procedência. Esse posicionamento começou a ser definido quando o tribunal julgou o primeiro recurso sobre racismo em 2001. Um homem foi condenado a pagar indenização de 25 salários mínimos. Ele agrediu verbalmente, de forma racista, o trabalhador que instalava um portão elétrico. De lá para cá, foram vários recursos sobre racismo e injúria racial. Recentemente, o STJ negou um pedido de habeas corpus para trancar a ação penal contra um padre acusado de racismo por ter feito discriminação à religião espírita e às de matriz africana em um dos livros publicados por ele. Os ministros da sexta turma concluíram que o trancamento de inquérito policial ou ação penal por meio de habeas corpus é medida excepcional, somente autorizada em casos em que fique patente, sem necessidade de análise fático-probatória, a atipicidade da conduta, a absoluta falta de provas da materialidade e indícios da autoria ou a ocorrência de alguma causa extintiva da punibilidade, o que não ocorreu no presente caso. Sobre o valor de indenização por danos morais pela prática de injúria racial, os ministros da terceira turma, com base em recurso especial analisado pela ministra Nancy Andrighi, já destacaram que é preciso seguir o que está no parágrafo único do artigo 953 do Código Civil de 2002, levando em consideração a gravidade do fato em si, a jurisprudência local acerca da matéria, o interesse jurídico lesado e as condições pessoais da pessoa ofendida e do ofensor. Doutor, esse é um assunto muito polêmico, né, que gera muitas dúvidas e nós recebemos diversas perguntas dos nossos telespectadores e eu queria que a senhora tirasse essas dúvidas. Vamos para a primeira pergunta? É do Valdeir e ele pergunta qual a diferença entre racismo e injúria racial. Eu acho que essa é a dúvida da maioria das pessoas, né, doutora? Isso, e é importante saber qual é a distinção mesmo entre o racismo e a injúria racial, porque muitas vezes as pessoas confundem e têm essa dúvida. O racismo, ele tem uma lei própria do racismo, onde a pessoa, ela atinge e agride uma coletividade, ela discrimina um coletivo de pessoas, seja ele por raça, por cor, por etnia ou por uma condição até física e, ou a pessoa por ela ser idosa, por sua condição de ser idosa. E a injúria racial, ela está lá prevista no artigo 140 do Código Penal e aonde onde se atinge a pessoa, um indivíduo só, entendeu? Também ela é discriminada por sua cor, por sua etnia,
por sua religião. Então, essa é a diferença. O racismo, ele atinge a coletividade. E a injúria racial, a pessoa está discriminando uma pessoa. Doutor, e se a pessoa for vítima de racismo ou injúria racial, o que ela precisa fazer? Precisa provar? Quem ela procura? Sim, ela vai reunir provas, testemunhas, geralmente ela tem testemunhas. E nós temos hoje em Brasília uma delegacia especializada para esses crimes, a DECRIM. Então, ela pode ir, se ela não tiver condições, não souber onde é a DECRIM, ela pode procurar uma delegacia mais próxima e que nessa delegacia ela pede para ser encaminhada para a DECRIM, que é a delegacia especializada nos crimes de discriminação racial. Ok, vamos a mais uma dúvida. É da Ângela Maria. Ela pergunta: como conscientizar muitos brasileiros que o racismo é algo que faz parte do lado negativo da nossa história? Qual é a dificuldade que muitos têm em entender que isto é ignorância absurda e faz mal a todos? Acho que é uma ótima pergunta, né? É uma ótima pergunta. E eu sempre penso que é a educação, seja ela formal ou informal. As pessoas, elas precisam discutir, elas precisam saber mesmo qual é a nossa história, qual é a história do povo brasileiro, como é que se deu a formação da história do povo brasileiro, entendeu? Porque nós sabemos que a escravidão, o Brasil foi o último país da América a abolir a escravidão. Então, as pessoas, elas precisam entender como é que se formou esse racismo. O racismo, seja ele estrutural ou institucional. Tá ótimo. Tem mais dúvidas? Vamos ver qual é a próxima. É do Luiz da Mata. Ele pergunta: por que é tão difícil desconstruir o mito da democracia racial? Justamente porque é fácil você dizer que no Brasil não existe racismo. Porque quando você fala que não existe o racismo, você não consegue combater aquilo que não existe. Então, é fácil nesse sentido, porque você fica na sua zona de conforto. Porque o que é a democracia racial? É falar que no Brasil não existe racismo. Muito obrigada por tirar todas essas dúvidas desse tema que é tão importante de ser discutido, doutora. Isso, muito obrigada pelo convite. E é necessário, sim, que a gente continue discutindo, levando a sociedade a pensar e a debater este assunto que hoje está muito presente na nossa sociedade. Nós vamos para mais um rápido intervalo e, na volta, você acompanha uma decisão dos ministros da segunda turma. Eles negaram a redução da área de preservação ambiental em condomínio de Santa Catarina. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte. Na página da jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência. No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Segunda turma do Superior Tribunal de Justiça afasta a lei de parcelamento urbano e mantém o limite de 50 metros para a área de preservação em Santa Catarina.
Para os ministros, a redução do tamanho da APP, Área de Proteção Permanente, em condomínio localizado às margens de rio, implicaria em verdadeiro retrocesso ambiental. As áreas de preservação permanente são espaços legalmente protegidos por serem ambientalmente frágeis e vulneráveis, podendo ser públicas ou privadas, urbanas ou rurais. Para proteger essas áreas do processo de urbanização sem planejamento, como a ocupação irregular, algumas regras foram criadas. O Código Florestal visa principalmente a proteção ao meio ambiente. Então, quando ele foi criado, o foco dele foi basicamente a proteção ao meio ambiente, diferentemente da regularização e da questão urbana, tá? Diferentemente da questão urbana. A questão urbana, o foco é na do cidadão. Em Santa Catarina, a urbanização de uma área de preservação foi parar na justiça. A região de Mata Atlântica, ocupada de forma ilegal pelo condomínio Porto Belo, fica às margens de rio que deságua no mar. Com base na lei de parcelamento urbano, foi determinada uma área de preservação de 15 metros a contar do curso da água. O IBAMA acionou a justiça pedindo que fosse respeitado o limite de 50 metros, previsto no Código Florestal para áreas de preservação permanente. Em primeira e segunda instâncias, foi mantida a recuperação da APP no limite de 15 metros. O IBAMA recorreu ao STJ, onde o ministro Og Fernandes, relator da ação, reconheceu a existência de normas distintas para o caso, mas afirmou que a lei de parcelamento urbano admite possibilidade de legislação específica ser aplicada quanto à proteção ambiental nos cursos de água, o que é o caso do Código Florestal. Durante o voto, o ministro destacou que reduzir o tamanho da APP com base na lei de parcelamento urbano implicaria verdadeiro retrocesso em matéria ambiental. Era uma área de risco, era uma área que tinha relação direta com maré, tá? Com mar, áreas frágeis e que precisavam realmente da proteção do poder público. Os ministros da segunda turma afastaram a lei de parcelamento urbano e mantiveram o limite de 50 metros para a área de preservação. Negado a companheiro sobrevivente o direito de firmar contrato de locação de imóvel com terceiros. Para o Superior Tribunal de Justiça, a posse do bem prevalece, mas esse direito é apenas para a moradia. No caso analisado, uma mulher alegou ter sido privada da posse do imóvel pela filha do falecido companheiro. A justiça reconheceu o direito da viúva. Mas ao retomar a posse do imóvel, a mulher teria encontrado ele danificado e argumentou que não tinha condições financeiras para fazer os reparos, nem para manutenção de rotina. Por isso, optou por assinar contrato de comodato, um empréstimo sem cobrança, com uma pessoa que teria se comprometido a reformar e conservar o imóvel. No STJ, a relatora ministra Nancy Andrighi explicou que essa situação não justifica a flexibilização da regra legal que proíbe o comodato do imóvel sobre o qual recai o direito real de habitação. Acrescentou ainda que a recorrente poderia ter adotado outras condutas na tentativa de superar as dificuldades que encontrou para conservar o imóvel, inclusive pedir indenização para recompor a situação anterior. Este advogado explica que a posse do bem prevalece mesmo quando a pessoa não é dona, mas esse direito é apenas para moradia. Ele pode, às vezes, nem ser o herdeiro daquele bem, ele não será o proprietário, mas para que ele não se veja despejado, né, na rua pelo então sucessor do de cujus, ele vai ter o direito de continuar morando naquele imóvel mesmo contra a vontade do proprietário. Não pode alugar, nem pode ceder gratuitamente a um terceiro. Ele tem que usar o imóvel para ele mesmo, para morar. Se ele deixar de morar no imóvel, ele perde aquele direito. A quinta turma aceitou o pedido do Ministério Público Federal para cassar decisão do Tribunal Regional Federal da Terceira Região, que impedia o início da execução da pena imposta a dois réus condenados em segunda instância por crimes contra o Sistema Financeiro Nacional. O recurso especial julgado pela turma restabeleceu a decisão do Juízo Federal da Terceira Vara Criminal de São Paulo, que determinou a execução provisória das penas de 6 anos de prisão em regime semiaberto, fixadas na apelação do TRF da Terceira Região.
O presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro João Otávio de Noronha, suspendeu o liminar do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que impedia o uso de placas em veículos com o novo modelo do Mercosul. O presidente do STJ afirmou que o novo formato é um avanço em matéria de segurança pública por facilitar a troca de informações online e que, diante dos investimentos já feitos, é inviável retroceder à situação anterior à implantação da medida, já parcialmente instalada em alguns estados. O ministro Noronha destacou que a União fará uma economia de aproximadamente 25 milhões de reais por ano com o novo sistema. E o STJ Notícias termina aqui. Na semana que vem, novas decisões dos ministros do Tribunal da Cidadania. Você participa do programa enviando sugestões de temas ou perguntas por meio da página do STJ no Facebook, pelo Twitter ou por uma mensagem no WhatsApp. E ainda acompanha o que acontece no Tribunal pelas redes sociais e pela nossa página na internet. Obrigado e eu te vejo na próxima semana. Tchau!